As ruas são livros, os muros são páginas. Cada quebrado, um capítulo. Cada pessoa, uma palavra. Essa é Bará, salva de palmas. Aê! A próxima letra se chama Não Acabou. Infelizmente, nós vivemos o fruto das coisas que aconteceram no passado, a escravidão não acabou. Por que que as pessoas negras têm que ficar sempre nos cargos mais baixos? Por que tem que sempre ter o racismo velado, institucionalizado? E achamos comum isso. A maioria das mulheres, por exemplo, que apanham, que sofrem violência, são negras. Há um genocídio da população negra. Essa próxima letra minha, eu faço uma homenagem aos negros e negras, principalmente. Não acabou o genocídio, mas também não acabou a esperança. Outro rosto no vazio de São Paulo, outra história abandonada, não contada. Caminhante, outros pés, sem fé a pé, outra vida estatística, fracassada. E o preto discriminado da sua pele é ferido por um cinza de um estado, de uma farda. A fome tem nome, a pobreza endereço fixo, na parede o crucifixo de um homem com suas chagas. Os meus olhos estão desesperados aos prados, nós nascemos apenas para sermos descartados. E a chacina começou faz tempo, a chacina de um povo, desde os primórdios da colonização. Tempo é dinheiro, funcionamento fabril, febril. São as normas da corporação. Quilombo no asfalto,